Florzinhas lindas, hoje lhes ensina com linda minha atleta maravilhosa Marcele. Veja esse exercício, olha só. Esse é um exercício legal para você buscar a falha de maneira segura. As pontas dos pés sempre tem que estar, gente, com a ponta dos pés para fora. O joelho acompanha essa linha. Esse é um excelente exercício para trabalhar a flacidez da parte interna da coxa. E observe o movimento perfeito dela, o glúteo sendo alongado, sem fazer retroversão pélvica. Liz, o que seria uma retroversão pélvica? Como fazer esse exercício de uma maneira errada, sem você perceber? Má, vai mais do que a sua amplitude permite. Se você vai mais do que a sua amplitude permitir, observe essa coisa que ela faz assim, ó, com glúteo. Isso, gente, é uma retroversão pélvica. Isso machuca a sua lombar. Então, você não pode fazer isso. Continua na sua amplitude correta, Mar. A amplitude correta. E olha que ela é bailarina. Tem uma excelente flexibilidade, hein, gente? E a flexibilidade dela permite apenas esse agachamento até aqui, observe, até onde ela faz. E aí não danifica o exercício. No caso de causar lesão para ela, ela consegue solicitar o quadríceps. Provavelmente ela já deve estar chegando à falha, porque já está mais de um minuto fazendo. É isso aí, falhou. Entenderam, flores, que eu amo?